A natureza misteriosa, criaturas e fenômenos que quebram todas as regras. Já parou para pensar que, mesmo com toda a tecnologia e ciência avançada, há fenômenos e criaturas na Terra que simplesmente desafiam toda lógica? Enquanto buscamos respostas para o espaço e para o futuro, esquecemos que nosso próprio planeta é um enigma gigante, cheio de surpresas que parecem saídas de uma ficção científica. Sim, há lugares onde pedras se movem sozinhas, lagos que transformam animais em estátuas e florestas onde até o silêncio parece assombrado. E o mais intrigante? Muitas dessas maravilhas estão escondidas, esperando por alguém curioso o suficiente para desvendá-las. Mas o que fazer quando as respostas são mais bizarras do que as perguntas? Já imaginou um lago tão mortal que preserva animais como esculturas ou penhascos que parecem o limite do mundo? Esses fenômenos não apenas nos deixam boquiabertos, mas também nos lembram de como somos pequenos diante da grandiosidade e dos mistérios da natureza. Hoje, você está prestes a embarcar em uma jornada que vai desafiar o que você acredita saber sobre a Terra. Prepare-se para descobrir criaturas que quebram todas as regras e fenômenos que reescrevem as leis da ciência. E, enquanto você absorve cada detalhe, lembre-se, o desconhecido não é apenas fascinante, ele nos aproxima do que significa realmente viver em um mundo cheio de curiosidades. O mundo é um grande quebra-cabeça, cheio de curiosidades que nos levam a explorar o desconhecido. Do fundo dos oceanos aos desertos mais remotos, cada canto da Terra guarda mistérios que desafiam nossa lógica. Já pensou que o fundo do mar é menos explorado que a Lua? Nele, criaturas bioluminescentes brilham como estrelas vivas, e até civilizações perdidas podem estar ocultas. São fenômenos que nos lembram de como o planeta é vasto e cheio de surpresas. Terras inóspitas também são um palco para o inesperado. Florestas impenetráveis, montanhas geladas, desertos que parecem estéreis. Esses lugares guardam enigmas, como lagos que transformam vida em pedra e pedras que caminham sozinhas. Esses detalhes nos mostram que o desconhecido é muito mais próximo do que imaginamos. E o que fazer com tanta curiosidade? Explore, leia, assista a documentários como Planeta Terra e veja como o mundo é maior do que os olhos podem alcançar. E falando em mistérios, o Triângulo das Bermudas é um ótimo ponto de partida. O Triângulo das Bermudas é um dos maiores enigmas da Terra. Navios e aviões desaparecem sem explicação, e teorias vão de portais dimensionais a bolhas de metano. Mais de 1000 incidentes foram registrados nessa área do Atlântico, incluindo o sumiço do USS Cyclops. Alguns explicam o fenômeno pela geografia única, mas as dúvidas persistem, mantendo viva a aura de mistério. Os cientistas sugerem que mudanças climáticas repentinas podem ser a chave, enquanto outros apostam em fenômenos ainda não compreendidos. Mas o que realmente importa é como esse local nos convida a questionar o que sabemos sobre o mundo. Curioso. Leia os livros de Charles Berlitz ou assista a The Bermuda Triangle Into Cursed Warriors. Agora imagine um mistério tão fascinante quanto este, mais sólido como pedra, as estátuas da Ilha de Páscoa. Os Moai, estátuas gigantes da Ilha de Páscoa, são uma prova da engenhosidade humana e do mistério do passado. Pesando toneladas, foram transportadas por quilômetros de forma ainda inexplicável. Alguns acreditam que eram caminhadas com cordas, outros sugerem trenós, mas a verdade ainda escapa. Essas figuras colossais não olham para o oceano, mas para dentro da ilha, como se estivessem protegendo algo. É um mistério que inspira cientistas e curiosos há séculos, ligando o passado ao presente. Para explorar mais, veja Rapa Nui, The Mystery of Easter Island. Mas e quando o mistério não está parado, mas em movimento, como as pedras que caminham no Vale da Morte? No árido Vale da Morte, pedras deixam rastros no chão, movendo-se como se estivessem vivas. Pesquisadores descobriram que uma fina camada de gelo, combinada com ventos, empurra as pedras em um espetáculo natural único. Apesar da explicação científica, o fenômeno ainda parece mágico. Imagine andar por um deserto onde as rochas parecem dançar com o vento. É um lembrete de que a natureza tem formas únicas de nos surpreender. Curioso.
Pesquise Racetrac Playa e veja os desenhos deixados pelas pedras. E falando em formas únicas, que tal cachoeiras feitas de lava congelada? Na Islândia, uma cachoeira de lava congelada parece saída de um sonho. Formada por erupções vulcânicas, essa estrutura solidificada combina a brutalidade do fogo com a suavidade da água, criando um espetáculo geológico único. Com camadas que contam histórias de milhões de anos, esse local é um lembrete da força criativa da Terra. É a união do caos com a harmonia, transformando destruição em arte. Explore lugares como os Svartifos, onde natureza e mistério se encontram. E enquanto falamos de lugares sombrios, a floresta Aokigahara no Japão nos espera. Aokigahara é uma floresta de silêncio inquietante, onde até as bússolas se perdem. Conhecida como a Floresta do Suicídio, sua densidade e atmosfera mística a tornam única. Além das histórias de espíritos, a floresta é um lugar de beleza natural indescritível, com árvores que parecem esculturas vivas. Lendas sobre Irei, fantasmas japoneses, reforçam o clima sombrio, mas há algo de hipnotizante em sua tranquilidade. Mesmo com sua reputação, Aokigahara é um lugar que nos força a refletir sobre a fragilidade da vida. Assista a Aokigahara, Suicide Forest para entender mais. E do silêncio da floresta, passamos ao extremo oposto, um lago mortal na Tanzânia. O lago Natron transforma animais em estátuas naturais. Suas águas alcalinas, com pH extremo, preservam corpos em formas assustadoramente perfeitas. Apesar de mortal para muitos, ele é o lar de milhares de flamingos, que se adaptaram a esse ambiente extremo. Esse lago é um lembrete de que a natureza pode ser tanto destrutiva quanto generosa. Um lugar de extremos que nos faz questionar como a vida encontra formas de sobreviver. Veja o trabalho de Nick Brand para entender a beleza e o mistério do Natron. Agora imagine um lugar onde o mar encontra penhascos imensos, esculpidos pelo tempo, os penhascos Bunda, na Austrália. Os penhascos Bunda são um espetáculo natural, um paredão de calcário que se estende por quilômetros. Eles representam milhões de anos de erosão, esculpidos pelas forças da Terra. Suas camadas contam histórias geológicas, enquanto o horizonte infinito nos lembra da grandiosidade do planeta. Para os aborígenes, esses penhascos são sagrados, conectando o mar e a terra de forma simbólica. A vista é de tirar o fôlego, com o azul do oceano contrastando com a rocha branca. Explore as imagens da região de Nullarbor e veja como a Terra guarda maravilhas que desafiam nossa compreensão. Mas lembre-se, para cada mistério resolvido, novos surgem, nos convidando a continuar explorando. Depois de explorar tantos mistérios e curiosidades incríveis sobre o nosso planeta, fica a pergunta: o que você vai fazer com esse conhecimento? Será que está na hora de olhar para o mundo ao seu redor com mais curiosidade, como se cada canto pudesse esconder um segredo esperando para ser descoberto? Talvez a próxima grande revelação da Terra esteja apenas aguardando alguém tão curioso quanto você para desvendá-la. O mundo não é só um lugar para viver, mas um convite constante para questionar, aprender e se maravilhar. Então, que tal começar agora? Procure mais sobre os temas que discutimos, compartilhe essas histórias com quem também ama mistérios, e transforme o simples ato de explorar em algo transformador. Quem sabe, ao buscar respostas, você acaba encontrando algo ainda mais valioso, novas perguntas. Se você quer continuar viajando por essas descobertas incríveis, inscreva-se no canal e ative as notificações. Juntos, podemos explorar ainda mais mistérios que desafiam a lógica e nos inspiram a pensar além. Está pronto para a próxima jornada?